Saudações, meus camaradas gamers! E aí, hoje vamos falar, né, de um baita jogão aí, que é Vengeful Guardian Moonrider, que é um novo jogo da Joymesh, né, cara? Os caras emplacando um clássico atrás do outro. Pois é, galera, vamos aí para a intro, né, do canal. Moonrider já nasceu um clássico e marcante, um daqueles jogos que sempre será lembrado, e isso deve-se aos resultados dos esforços de seus desenvolvedores da Joymesh. Esse esforço entregou aos jogadores no dia 12 de janeiro um jogo que pode parecer curto, simples para alguns, e de fato é, e poucas horas de jogatina. Caso não tenha dificuldade em passar pelas fases, você terá experienciado um jogo que te oferece a jogabilidade e a narrativa. O novo jogo de ação de plataforma traz os melhores elementos de clássicos, como Shinobi, Mega Man. O título é uma boa pedida para os fãs de 16-bits, que buscam uma ótima jogabilidade acompanhada de um desafio mediano. A história começa quando o General Sperai decide ligar o Moonrider, um guerreiro robótico criado para ajudar e manter a ordem e a opressão no estado sob seus cidadãos. Felizmente, esse plano dá errado, pois o protagonista resolve se rebelar contra seus criadores para trazer paz e justiça. Após escapar do laboratório onde estava sendo mantido, é possível escolher qualquer uma das 7 fases disponíveis para caçar seus companheiros cibernéticos. A Joymesh caprichou mais uma vez não só em seu visual retrô, mas também no design dos inimigos que habitam em cada fase do game. E no gameplay do jogo, enfrentamos diversos inimigos, entre soldados, ninjas, mutantes que servem ao conselho, que encontraram um fim sanguinolento pela espada do nosso personagem. As lutas são muito rápidas, e principalmente contra os chefes, que são outros guardiões, e cada um com uma habilidade específica que é absorvida pelo personagem ao vencê-lo. Tudo isso num futuro distópico, aonde desfilamos nosso ódio contra o sistema em cenários como fábricas abandonadas, laboratórios, pilotando uma moto irada pelas ruas, chegando até que lutar debaixo d'água e também no céu, entre aeronaves sinistras e, enfim, uma última batalha épica no espaço. Eu não posso deixar de falar da trilha sonora feita por Dominique Niemark, que traz, ao mesmo tempo, um clima de urgência e com certeza que você está desfrutando algo memorável. As fases de Moonrider são lineares, mas o jogador pode escolher jogar os níveis que bem entender. Todos os níveis ficam liberados desde o início e seguem a mesma lógica, sobreviver uma série de obstáculos para eventualmente enfrentar os demais guardiões que protegem o governo totalitário daquele universo. E nesses momentos, o game demonstra um contexto em que foi desenvolvido. Cada encontro com o chefão traz alguns breves diálogos entre os protagonistas e seus antigos colegas. Os embates são sempre estilosos, com cada rival trazendo algumas palavras em japonês, lembrando, né, os chefes do Mega Man X4. Nessa versão japonesa, o visual do game são memoráveis. A dificuldade é de moderada, sendo bastante punitiva em alguns pontos, mas vá com calma, até porque este jogo é para todos. No game é possível ativar algumas modificações no Moonrider. Esse sistema é feito através de módulos que o jogador pode encontrar escondido nos cenários. São a mão na roda na hora de passar certos níveis. São vários módulos diferentes. Temos desde redução de dano, regeneração de vida, MP, pulo duplo, até o famigerado canhão de vidro. Com este último, o personagem morre assim que recebe qualquer dano. Apesar de ser um jogo que busca se posicionar como um game retrô contemporâneo, Moonrider traz algumas fases que vão além disso e surpreendem o jogador. Por exemplo, o jogo possui uma jogabilidade totalmente distinta quando utilizamos a moto de Moonrider.
Com a câmera que fica atrás do personagem, a mecânica do jogo muda completamente e é necessário desviar de projéteis e armadilhas no chão, além de detonar os inimigos que estão na sua frente. Todas as fases são bastante distintas com seus desafios próprios, o que contribui bastante no quesito de variedade e torna o jogo um pouco variado. Vale salientar que Moonrider acerta na questão da dificuldade, trazendo um jogo que não é fácil demais ao ponto de não ter um desafio, mas que também não é difícil ao ponto de desanimar o jogador. O ponto mais forte do jogo é certamente seu estilo de arte, que remete aos grandes clássicos da era dos 16-bits, preparando-se para enfrentar chefões bizarros com designs bem criativos que parecem ser uma mistura robótica com os demônios de Castlevania. Como era de se esperar de um jogo desse tipo, a trilha sonora também é bem marcante e remete bastante aos jogos clássicos do passado, combinado de forma perfeita com o visual retrô, as referências aos grandes clássicos, e os efeitos sonoros também são usados com inteligência para aumentar a imersão nos próximos desse samurai robótico que não hesita em dilacerar seus inimigos. A sensação de frustração em alguns momentos me ajudou a continuar repetindo a mesma fase até conseguir passar pelos desafios, o que também faz parte do processo de aprendizagem do padrão de ataque de alguns inimigos. Vengeful Guardian Moonrider pode não ter começado como um projeto paralelo, mas se tornou um dos melhores jogos de Joy Masher, ainda que pequeno com um escopo. A conquista pelo visual estiloso, pela trama bastante relevante para o momento atual e também pela jogabilidade altamente satisfatória, muito bem testada as fases desafiadoras e muito justas. Bom, vou indo nessa, não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal, que assim você está ajudando, né, com o engajamento do canal. Valeu, falou, até a próxima e com Deus. Fui!